tá chorando. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus, que pecado, amor. Então, o que que não viu, filha? Salve, salve, família linda! Bem-vindos a mais um vídeo super aleatório neste canal. Pra quem viu o vídeo aqui do canal, gente, onde Isadora postou um history na escola pedindo socorro. Gente, é o mesmo dia, é hoje, ela postou o history de manhã. Agora já é por volta de 12h30, Fabinho foi buscar ela na escola e eu vou tentar conversar com ela pra tentar descobrir o que que realmente tá acontecendo com Isadora. Quero ver se ela se abre, se ela conversa comigo, vou ter uma conversa de amiga com ela. E é isso, gente, torçam pra que dê tudo certo, pra que ela conte, pra que ela se abra com a gente, pra que a gente possa ajudar ela, porque tem coisa, gente, que a gente não pode guardar com a gente, entendeu? A gente tem que pedir ajuda, a gente tem que gritar por socorro. E foi o que ela fez. E como ela se manifestou e gritou por socorro, ali eu entendi que tem algo errado acontecendo com ela e ela não tá se abrindo nem comigo, nem com ninguém aqui de casa. Eu vou gravar ela chegando, vou tentar conversar com ela. Se ela não quiser conversar comigo na frente das câmeras, eu vou desligar a câmera, conversar com ela. E aí depois eu conto tudo pra vocês o que que tá acontecendo. Enfim, gente, vou lá na sala porque é 10 minutos da escola dela até aqui em casa. E a galera tá aqui em casa trabalhando. Felipe tá lá. E aí, Fê? Como você está? Tô falando pro pessoal que Isadora tá chegando da escola e eu vou tentar entender o que que tá acontecendo com ela. Ah, tem problema do stories, né? É. Não sei o que aconteceu, cara. Ela não falou nada? Ela não contou, não se abriu pra ninguém, né? E ela tá bem estranha? Ela tá bem estranha. O Flávio tá aqui na sala, gente. Lara tá lá atrás. Duda não tá. Foi fazer um exame do bebê. Não, Flávio não tá aqui. Onde tá Flávio? E é isso, gente. Quero muito saber o que tá acontecendo, se ela tá sofrendo mesmo bullying, se tão debochando dela por alguma... Ou se é outro problema, mas que é relacionado à escola, gente. Eu não tenho dúvida. Porque ninguém vai postar um story pedindo socorro, me tirem dessa escola. Foi literalmente isso que ela postou. Socorro, me tirem dessa escola. E isso mexeu muito comigo, gente. Eu até ia na escola hoje de manhã, eu ia lá e pegar ela. Aí pensei, não, vou esperar ela chegar, não vou meter o pé pelas mãos. Mas, gente, eu sou muito, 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 muito nervosa. Quando eu vejo um filho meu numa situação assim, me dá um aperto no peito, uma coisa tão ruim, sabe, que eu não sei nem explicar pra vocês. Enfim, gente, quando ela estiver chegando eu volto aqui e a gente descobre junto. Deixem mensagens legais aqui embaixo, deixem mensagens bacana aqui embaixo, porque só quem já passou por algum problema e guardou pra si mesmo sabe do que eu tô falando, o quanto é importante o apoio das pessoas que a gente ama, o quanto é importante estar do lado, ajudar, entender, sabe? Cara, é muito complicado. Gente, eles já chegaram aqui. Enfim, Isadora tá chegando. Nem como perguntar isso pra ela. Mas enfim, vamos perguntar, né? Isa, oi? Oi. Você tá bem? Não. Tem certeza que você tá bem? Tô bem. E aí? Falou nada, vi esquenta até aqui. Não conversou? Não, andei pra aqui lá. Pra mim é triste. Não falou nada? Chorando lá na frente do colégio, não. Foi. Saiu chorando? Ela estava meio que chorando. Eu não tenho um monte pra ela, não falou não, né? Mano, deixa eu tentar falar com ela aqui no quarto. Eu até ia parar lá. Eu vou cortar aqui, gente, pra ver se ela deixa eu entrar. Gente, ela tá trancada no quarto, não quis abrir a porta, tipo, não quis. Vou chamar de novo, vou pedir pra ela abrir a porta pra gente conversar com ela. Porque você... Ela não falou nada? Não, você chegou a chamar ela? Ela passou reto, nem te cumprimentou nada? Então é sinal que ela tá com algum problema, mano. O problema é ela, o que que é? Deixa eu tentar ver se o Flávio... A minha não falou nada. Tá dormindo? Eu vou ver se o Flávio pode me ajudar. Filho, você pode ajudar? Isadora chegou da escola. Não falou com ninguém. Deu só, tipo, com oi. Teu pai disse que ela saiu meio chorando da escola. Você pode entrar ali e conversar com ela? Você entra ali e troca uma ideia com ela. Uhum. Vê se ela fala alguma coisa. Pode ser? Vamos lá, então. Deixa de ser preguiçoso. Levanta, vai lá. Conversa com ela. Vê o que tá acontecendo, né? Que estranho, pô. Vai lá, filho. Entra lá. Vai lá. Entra lá. O que foi, Zé? O que aconteceu? Eu vi que tu postou aquele story lá chorando hoje. Gente, vamos deixar o Flávio tentando conversar com ela. O Flávio tá tentando conversar com ela, gente. Vamos deixar os dois a sós, sem câmera, sem nada. A gente quer primeiro descobrir o que aconteceu. O Flávio tá lá. O Flávio tá lá. O Flávio tá conversando com ela. O Flávio, deixa os dois, que eles são irmãos. E assim eles se entendem, entendeu? Tá, vem que o Flávio vai conseguir conversar com ela. Ela tá chorando.
Sim, tô escutando. Ela tá chorando. Ana. Tem que estudar. Ela tá chorando. É, ele tá conversando com ela. Não sei se ele conseguiu. Ela tá chorando, gente. Ela, depois ele vai conversar. Não adianta entrar todo mundo ali. Se ela não quer contar pra gente, ela vai contar pra ele, entendeu? Gente. Ela tá chorando abraçada nele, tá? Entendeu? Fê, você depois tenta. E aí, Flávio, senta aqui. Senta aqui. O que foi? Não falou nada, ela só chorou e não me falou o que é, qual era o motivo. Você não perguntou? Perguntei. E ela não quis falar? Não, ela ficou muito. Vou lá então, pra ver se ela fala pra mim, que alguma coisa é, ela tá chorando. Você quer ir lá, amor? Alguma coisa tá acontecendo. Agora tu me gasta. Eu não ando bem na fase dela. Eu vou lá conversar com ela. Mas se Flávio ficar chorando e tal... Eu vou lá conversar com ela agora, gente. Será que eu levo a câmera ou vou sem câmera? Não, acho que é bom... Sem câmera, né, cara? Gente, eu vou lá sem câmera, tá? Ah, a Vanessa voltou. E aí, nega? Ela chegou. Ela não quer conversar. Ela não quer. Tem que ser alguém que ela confie muito pra ela se abrir. Duda, é você. A Isadora chegou da escola. Depois que ela postou isso, ela chegou chorando. Triste. Flávio foi lá, ela já abraçou o Flávio, já chorou. Mas não contou o que tá acontecendo. Você pode ir lá conversar com ela? Vai lá, então. Eu não vou nem gravar. Você vai lá e conversa com ela, tá? Ai, amor. Gente. A Duda tá lá um tempo no quarto com ela. Eu vou lá agora. Comigo ela não quis conversar. Duda, posso entrar? Tô gravando, tá? E aí? Já sei o que é, mas ela não quer conversar. Ela não quer conversar com a gente? Então vamos respeitar. Depois a gente conversa, tá? Conversa com ela aí, vê o que a gente pode fazer pra ajudar ela. Ai, meu Deus. Enfim, Duda já sabe o que é, gente. Duda já descobriu o que é. Já falou pra Duda. A Duda disse que ela não quer conversar. Duda já descobriu. Não sei, porque ela é muito amiga da Duda. Depois a gente conversa com a Duda e vê o que tá acontecendo. Tá, a Duda falou que ela não quer conversar. A gente vai respeitar esse momento que ela não quer contar o que aconteceu. Assim que a gente souber, gente, a gente conta tudo pra vocês. Que legal, Fábio, que bacana. Assim que a gente souber, a gente vem aqui, conta tudo pra vocês, gente. Deixem palavras legais aqui. Comentem coisas legais pra ela sair dessa bad, gente. Por crush, eu tenho certeza que não é. Ou talvez seja. A gente não sabe, entendeu? Não tem como adivinhar. Duda já sabe, assim que é tipo... Não sei se Duda vai querer contar também em vídeo, porque se ela pediu o segredo pra Duda, Duda e ela são confidentes, né? Sim. A Duda é mais melhor amiga dela do que eu. E Lara, ela não conta as coisas pra gente, ela conta as coisas pra Duda. Elas são assim, ó, cu e calça. Mas é isso, gente. Tô com meu coração angustiado, mas vai dar tudo certo. Amo muito, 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 muito vocês. Amo vocês demais. Um beijo. Amanhã tem vídeo. E assim que eu souber, gente... Fiquem ligados nesse canal, fiquem ligados, que assim que eu souber, vocês vão ser os primeiros a saber também, tá bom? Tchau!